Olá, é hora de ficar por dentro dos assuntos que foram destaque no Ministério Público Federal no Redação MPF. Em Roraima, o Ministério Público Federal encaminhou recomendação à presidência da Fundação Estadual do Meio Ambiente e Recursos Hídricos para que revogue a norma interna sobre a reposição de vegetação retirada das florestas e do cerrado por empresas e particulares e se abstenha de expedir as autorizações desses moldes e adote providências para suspender as que já foram emitidas. A instrução normativa que viabiliza a emissão das autorizações para supressão vegetal vai na contramão do dever constitucional de manutenção do meio ambiente ecologicamente equilibrado. Além disso, viola diversos princípios ao permitir o parcelamento da reparação integral do dano causado ao meio ambiente. Em Ilhéus, na Bahia, o Ministério Público Federal recorreu ao Tribunal Regional Federal da Primeira Região para aumentar a pena de um homem acusado de armazenar e distribuir pornografia infantil pela internet. Ele foi condenado pela Justiça Federal por apenas um dos crimes. Como resultado, foi aplicada a pena de 4 anos de reclusão, substituída pelas penas alternativas, prestação de serviço à comunidade e pagamento de prestação pecuniária no valor de 2 salários mínimos. No recurso, considerando os inúmeros delitos de pornografia infantil praticados pelo réu, o MPF pede a condenação pelo outro crime, o aumento substancial da pena de reclusão, bem como seu cumprimento em regime fechado. O governo do Acre instalou o Mecanismo Estadual de Prevenção e Combate à Tortura. A efetivação ocorreu depois de quase 3 anos de atuação do Ministério Público Federal, que chegou a emitir recomendações, assinar termo de ajustamento de conduta e até judicializar o caso. Segundo os prazos previstos, o mecanismo estadual deveria estar atuando desde janeiro deste ano, porém o acordo havia sido descumprido. Caso não houvesse implantação agora, com o cumprimento da sentença, a multa prevista era de R$ 1 milhão. E depois dessa última notícia, eu fico por aqui. A gente se encontra na próxima semana.